é que a gente faz um sorvete de kefir. E vai ser um sorvete de manga. A gente vai pegar, ó, eu cortei a manga, congelei ela, vocês podem ver. Aí a gente vai utilizar creme de leite condensado e nosso kefir. A gente vai pegar todos esses ingredientes e bater no liquidificador. Então vamos ver como é que vai ficar o nosso sorvete. Experimenta aí. Tá gostoso? Isso. Tá muito bom? Então é isso. O que o pessoal tem que fazer? Tem que comprar a manga, congelar e fazer o sorvete. E tem que se inscrever no canal.